sempre gostei de ler, sempre, sempre, livros, desde já, desde o ensino fundamental, né? Minhas coleções, os livros lá que ainda guardo, né? Que a minha mãe guarda ainda com carinho. Sempre gostei de ler, sempre gostei. E como eu te disse antes, o meu pai sempre tinha jornal em casa. A gente sempre tinha esse contato todos os dias com o jornal impresso, né? E eu desde né, principalmente mais no ensino médio, né, o jornal sempre passava pela minha mão. Eu sempre lia tudo, não era só uma sessão, nem nada. Eu sempre tinha assim, muito gosto em fazer aquela leitura todos os dias, né? E alguns assuntos, aí eu lia para alguns assuntos comentar, e aí mandava cartas para Zero Hora, eram publicadas. Então isso foi despertando a minha vontade de trabalhar nessa área. Uma área que é dinâmica, né? E isso era uma ideia que eu tinha que acabou se confirmando, né? Todo dia é um dia diferente, né? Não há rotina, né? Todo dia é um desafio diferente. E o jornalismo tem essa coisa, tem a missão do Grupo RBS, que eu acho lindíssima, que diz que a missão da empresa e também a missão do jornalismo, do jornalista, e eu tomo essa missão, né, me aproprio dessa missão da empresa para mim, facilitar a comunicação das pessoas, a comunicação da sua comunidade com o mundo. Né? E isso é lindo, isso é apaixonante, é uma coisa que a gente tem, um desafio que a gente tem todos os dias, né, de tentar trazer o que é útil para o leitor, o que ele precisa saber, o que é interessante, o que é importante, fazer a diferença daquele dinheirinho que ele vai tirar do bolso todo dia para comprar o jornal, que realmente seja um dinheiro muito bem investido. Né? Então, essa responsabilidade, esse compromisso que a gente tem em primeiro, em segundo, em terceiro lugar, sempre com o leitor, é fascinante. Assim, é ajudar a comunidade a entender o seu mundo, ajudar a comunidade a tomar as melhores decisões, né? Então é um compromisso, é uma missão assim, que eu acho espetacular. Eu sou apaixonada por isso, tento fazer cada vez melhor para tentar, de alguma forma, né, fazer a diferença na vida das pessoas.